pessoal, daqui Fala Fumonas e sejam bem-vindos a um novo vídeo de vida de youtuber. Eu quero agradecer a todos os que têm apoiado esta série, vocês são demais. Desde já deixem um gostei, porque um gostei é igual a bacon grátis. Mas não confiem em mim, testem desde já e vamos começar sem perder mais tempo. E não liguem a isto, pessoal, a sério, eu tenho que tentar fazer alguma coisa disto, não dá. Ou seja, o meu cabelo agora vai ficar assim de propósito, só para vocês verem e gozarem comigo, ok. Vamos continuar, pessoal. Nós no último episódio conseguimos fazer o nosso vídeo mais visto de sempre. Estamos com 185 mil views. Está ótimo, passámos os 100 mil subscritores. Vamos continuar. Vamos agora tentar fazer uma entrevista com youtubers. Neste episódio já podemos tentar fazer isso. Portanto, é isso que nós vamos fazer mesmo. Nós não temos dinheiro, o que não é bom. Vamos só beber, pessoal, rapidamente. 200 mil! É o nosso primeiro vídeo com mais de... Eu devo dizer, pessoal, nós estamos a precisar do dinheiro, são 190 dólares, isso era ótimo, porque nós estamos nos 14 dólares negativos, e isso não é nada ótimo. Ok, vamos só tirar os nossos óculos também, pessoal. Ok, estás a perder subscritores, faz mais vídeos, ok? É isso que nós vamos fazer. Olá, o meu nome é Isabel e estou a falar em relação ao Money Bank, que é o banco de dinheiro. Nós gostávamos de oferecer-te um cartão do cliente que vai dar-te vários descontos, como... 2 vezes 1, basicamente negócios, ok. Ok, deixa eu falar. Ok, deixaste ela falar sozinha. Os teus subscritores adoram-te as tuas formas de trollar. Ok, não... obrigado, só vocês adoram que eu seja troll, né? Ok, está-se bem, está bem, tá... ok. O que é que nós podemos fazer agora? Nós podemos comer, já comemos, vamos comer mais um bocado na realidade. E temos mais algum evento? Vamos só aqui ver rápido. Ok, temos o Admiral America Civil War. Eu não faço ideia que filme é este, mas claro que nós vamos. Ok, pelo menos já temos o nosso dinheiro de volta. Vamos gravar um vídeo, pessoal, rapidamente. Antes de mais. Mas primeiro, pessoal, como é óbvio, vamos chamar a nossa namorada. Só para ver se nós conseguimos finalmente casar com ela. Era ótimo. Ok, ela está aqui. Vamos gravar um vídeo de colaboração. Exato. Pessoal, está ali 15, que é a primeira vez que aparece. Ok, collab, exatamente. Dá para beijar, meu Deus. Ok, está tudo. E vamos chamar de o meu primeiro beijo. Não, estou a brincar, pessoal, mas é para atrair pessoas, ok? É para atrair público. É os chamados vídeos clickbait que muitos fazem. Eu nunca fiz isso. Ok, bora lá. Bora tentar, da melhor forma, conseguir... chegar aos 200 mil subscritores. Acho que era o nosso próximo grande passo. Ok, nós temos que fazer uma introdução com a personificar outro youtuber. How's it going, bros? My name is Venom. Sou Venom. Ok, agora temos que matarmos 20 inimigos antes de morrer. Vamos fazer um olhar assassino. Ok, nós podíamos ter feito outra coisa, pessoal, mas eu tinha que fazer um olhar assassino. Ok, vamos fazer um comentário profissional. Um bom jogo. GG. Good game. Bom jogo. Ok, agora temos que fazer um comentário sério. O meu cabelo está lindo. Está a brincar, pessoal. Ok. Vamos fazer um comentário off-topic. São 8 agora. São 8 divisões, por assim dizer. Eu não posso fazer já isto, porque senão eu vou ficar sem pontos. Que são estes pontos aqui que vocês podem ver que eu estou a gastar. Ok, será que eu vou ter? Eu vou arriscar, pessoal. 12 pontos ali. Eu no máximo posso... Ok, dá, créditos finais. Pessoal, isto acho que vai ser o meu melhor vídeo de sempre. Acho que tem tudo para dar certo. Obrigado, Cristina. Ok, nós temos que editar agora, esqueci-me. Esta é a parte que ninguém vê, pessoal, que é a parte de edição, que dá algum trabalho e tal. Ok, nós temos que fazer tudo isto da forma correta. Ok. Espera, como é que eu faço isto? Não dá, eu já fiz o máximo. Ok, suponho meu. Se nós colocarmos isto assim, não dá assim muito bem. Mas se colocarmos assim, já dá ok. Ok, pode ser isto. Eu não consigo acabar o vídeo, pessoal. Recorde! Mais recorde! Ok, quase recorde. Ok, isto está a bater todos os recordes, pessoal. E a culpa é tudo disto é da Cristina, a minha namorada. Pessoal, vamos beijá-la! Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Eu quero que vocês vejam em primeira... Ok. O título do meu vídeo vai ser o meu primeiro beijo. E eles vão pensar, a sério, Venom? Não, ok. Mas no vídeo, no jogo é, ok. Já saiu, ótimo.
Mesmo tenhas o melhor guião do mundo, a qualidade de gravação é horrível. Obrigado. Obrigado, a sério. Nós vamos, na realidade, comprar, pessoal. Eu acho que está na hora de usar parte do nosso dinheiro. Eu espero não ir à falência, porque nós temos que pagar 320 dólares, pessoal, não se esqueçam, no final do mês. Ok, PC World. Vamos tentar comprar, tipo, uma câmera nova de qualidade. Algo assim. Nós temos aqui microfones. Ok, o que é que eu posso comprar? Na realidade eu não tenho assim muito dinheiro, se nós pensarmos bem. Ok, talvez este? Pode ser, é uma câmera melhorada. Não! Meu computador está a morrer! Ok, pessoal, o que nós vamos fazer é ir trabalhar, ok? Mas primeiro vamos dormir e arranjar o nosso computador. Bom, ah está, ele vem imediatamente, pessoal, porque sabe que 20 dólares estou à espera dele. Ok. Olha o nosso microfone, pessoal, a nossa câmera, quero dizer. Está aqui, vai mudar? Parece a mesma coisa, ótimo. Ok, vamos trabalhar, pessoal, rapidamente, só para ganhar algum dinheiro, porque eu acho que nós estamos quase a chegar ao final do mês. Não, ok, estamos no início do mês, mas temos que começar a ganhar algum dinheiro, pessoal, senão estamos lixados. Ok, o que é que nós vamos fazer quando chegarmos agora? Vamos tentar convidar outra vez a nossa namorada, pessoal, porque eu sei que nós podemos casar agora. Ok, vamos trazê-la e... Ok, olá, olá, vamos, oh meu Deus, oh, ela está triste, oh, não, eu é que tu, pessoal, ok, eu é que tu, vamos só comer rápido e vamos fazer outro vídeo, porque eu tenho que rapidamente colocar outro vídeo, quando este acabar, e está a ser bem recebido, pessoal, o que é ótimo. Eu podia, no entanto, pensar em comprar rapidamente um novo jogo. Eu estava a tentar pensar, o que é que eu precisava de fazer? Preciso comprar um novo jogo. E estamos a perder subscritores já, como? Ok, o vídeo já saiu. Ótimo, tá, foi otimamente bem recebido. Podemos ir agora comprar coisas aqui? Vamos só comprar, pessoal, rapidamente comida. E vocês querem ver como é que eu compro comida? Vamos à Superfood e... Toma! Yeah! Olha para o roubo que é esta comida! Ok, shopping cart está cheio. Ok, vamos comprar isto, suponho meu. E ficámos outra vez nas lunas. Magnífico. Vamos só comer aqui outra vez qualquer coisa. Ok, agora vamos comer uma sanduíche. Ok, o que é que nós podemos fazer? Podemos dar um abraço. Exatamente. Se bem que eu devia, pessoal, ir dormir rapidamente. E depois vamos fazer um vídeo de colaboração. Com um jogo novo, talvez. Eu não faço ideia. Mas é tanta coisa que nós temos que fazer, pessoal. Só para verem o quão atarefada é a nossa vida. Ele está a convidar para ir ao cinema. Não, peço desculpa. Nós temos trabalho, pessoal. Nós temos trabalho a fazer. Gravar colaboração. Ok. E é este mesmo. Ok, ótimo. Pessoal, vamos ver se isto vai correr melhor agora desta vez. Eu não faço ideia. Agora temos uma nova câmera, vejam. Full HD. A minha nova câmera HD. Com o namorado, obviamente, pessoal, vocês sabem, eu sou ótimo a dar títulos. Não sou nada, estou a brincar. Eu devia aprender com alguém, pessoal, a dar títulos a vídeos, porque esse é o meu grande problema. Chega à altura de colocar o vídeo e eu nunca sei o que é que hei de colocar. Portanto, coloco uma coisa horrível sempre. Eu peço desculpa. Ok, agora vocês podem ver que nós temos mais pontos do que há bocado. A introdução a dançar. Ah, e um pente. Pessoal, é por isso que uma das coisas importantes é pentear. Ok. Comentário irritado. Ok. Nós não podíamos gastar tantos pontos, mas... Que salixe, certo, pessoal? Ok. Vamos cantar. Suponho meu. Eu espero que este seja o meu vídeo mais, com mais sucesso sempre. Nyandcat, mas pessoal, isto... Mas é um vídeo roubado. Porque está ali a polícia. E nós não queremos nada disso. A não ser que tenha mesmo que ser utilizado, nós vamos tentar evitar ao máximo. Ok. Este... Não, eu não quero utilizar este. Ok, obrigado. Crítica. Ótimo. Pessoal, eu acho que este é um dos vídeos com mais sucesso sempre do canal. Vamos fazer uma despedida. Ótimo. Pessoal, se este vídeo não tiver mais sucesso do que o anterior, eu não sei o que é que vai ter. Ok, como é que vamos editar isto? Vamos colocar tudo aqui primeiro. Ok, ótimo, ótimo. Vamos colocar já este aqui, pessoal. Vocês podem ver que tem dois aqui. Vamos tentar colocar um de dois... Eu não faço ideia. Vou tentar colocar este. Ok. E agora este, talvez? Não. E... Espera, vamos colocar este. Ok, parece-me bem. Dois de dois. Será que temos aqui algum para substituir? Não. Está tudo tranquilo, pessoal, eu acho. Nós agora temos sempre um a mais, o que é estranho.
Mas, ok, 146% de interesse, recorde de qualidade de vídeo e recorde de edição. O conteúdo é que ainda podemos melhorar. Ok, ótimo, vamos publicar o vídeo. É que eu sou um vendedor de rua de videojogos e tenho uma oferta para te fazer. Um grande jogo por apenas 40 dólares. Eu vou ser enganado, mas eu vou aceitar. Ok, assim que o vendedor de rua se afasta, tu perguntas se foste enganado ou não, se foi uma scam. Vamos descobrir, pessoal, quando o jogo chegar, suponho meu. Ok, vamos só... Pessoal, vamos... abraçar, exatamente. Vamos beijar outra vez. Isto é o vídeo do meu primeiro beijo. Oh, ela está a chorar. Ok, peço desculpa. Isto é tão mau. Ok, vamos tentar rapidamente comer. Eu estou a chorar, pessoal. Ok, o vídeo está a ter sucesso. Ótimo. A única pessoa que disse que não gostou foi... Quem é que editou este vídeo? É tão mau. Por favor, pessoal, não me digam isso. Não me digam isso nunca. As pessoas não percebem, mas as pessoas na internet têm o hábito de dizer mal de tudo e de mais alguma coisa. E não percebem que as pessoas, os youtubers, neste caso, têm sentimentos, ok? Eles são pessoas. Ok, está a dizer... Olá, Fena, eu sou um dos teus maiores fãs. Eu não quero parecer um stalker, mas eu vou dar 30 dólares por nos teus sapatos. Não, não, obrigado. Ainda bem que não aceitaste. Ganhámos mais experiência e mais inscritos. Ok, o vídeo está a ter sucesso, pessoal. Ótimo. Magnífico. Será que nós podemos... vamos dizer... És linda como o sol. É pena é que está de noite, neste momento, e não vejo sol, portanto... Ok. O que é que nós podemos fazer mais, pessoal? Vamos gravar outro vídeo já. Este é o vídeo dos vídeos. Faz sentido, certo? Este é o meu vídeo em que eu vou gravar vários vídeos. Porque nós temos que ganhar uma estrela! Este foi o vídeo que me deram! É horrível! O jogo que me deram, pessoal, por 40 dólares. Ok. Vamos fazer outra vez isto, Full HD. E vamos chamar o melhor canal... Melhor vídeo do canal. Eu não sei escrever, pessoal. Peço desculpa. Porque depois da melhor câmera, agora temos de fazer o melhor conteúdo possível. Olha para isto! Este vídeo está a ter sucesso, pessoal! Ok. Vamos fazer uma introdução, assim, ótima. Eu estou basicamente, pessoal, para quem ainda não faz ideia como é que funciona, nós temos que... E foi a Fenarquia, foram vocês que me ajudaram. Nós temos de tentar fazer igualar os símbolos que aparecem em baixo com os de cima. Isso dá-nos um bónus. Quando nós não temos, lixo, ok? Comentário filosófico, espanhol. Ok, vamos fazer... Não, comentário... O meu computador avariou. Ótimo. Comentário a cantar. Lá, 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 lá. Fiquei sem computador. Tão mal. Ok. Comentário um pouco divertido. Ok. Já não tenho quase nada. Comentário off topic, suponho eu. Ok. Por favor, que exista um... Ótimo. E despedida. Pessoal, isto não vai ser muito bem, eu acho. Não vai ser... Mas este vídeo foi tão bem recebido que eu não posso queixar. Olha para isto. Acho que não vamos à falência, pessoal. Eu só quero também contratar um colaborador. Foi uma coisa que me têm falado. E é uma coisa que eu tenho que fazer em breve. Ok, vamos tentar colocar isto aqui, talvez. Eu já percebo mais como é que isto funciona, pessoal. Ok, nós temos que colocar agora aqui um de dois... Vamos colocar este, pode ser. Ok, e agora colocar este? Não faço ideia. Colocar este aqui, não? Colocar este... Ok, nós não temos muita saída, não temos muita escolha, pessoal. Se nós colocarmos aqui... Espera, aqui não. Colocar aqui. E depois este aqui. Está menos mal. Ok. Ótimo. Magnífico. Recorde. Mais recordes. Foi um bom vídeo. O meu vídeo tem 302 mil views já. Obrigado, pessoal. Convido-te para um evento. De 0 dólares, que é o que vamos receber, mas ganhamos a experiência. Bem-vindo à apresentação do novo jogo Shyline Triad. Queres vir? Claro que sim. Pessoal, eu vou nem tanto terminar por aqui. Muito obrigado pela vossa companhia. Eu vou trazer logo um vídeo especial, por assim dizer. Vai ser um tenta não rir. E é por isso que demorou mais. É por isso que este vídeo vai sair primeiro. Mas muito obrigado pela vossa companhia. Esmaguem o gostei. Ganham bacon grátis. Eu já falei, mas nunca é importante não esquecer de mencionar. Muito obrigado pela vossa companhia, pessoal. Um abraço. E até à próxima.